seu corpinho, I love seu umbiguinho, I love seu pezinho. Ok, houve um equívoco pela minha parte, agradeço a compreensão e lhe peço desculpas. Foi um equívoco, houve um equívoco aí. Do not do it. Don't. I swear to God. That's right. You put it back. Thank you. Ocupando, doméstico.